Bom dia, bom dia! É isso aí. Acorda, Brasil. Passando aqui para tentar entender algumas vezes que a gente fica olhando determinadas pessoas que elas fazem de tudo para tirar a gente do sério. Parece que é proposital e realmente é. Porque elas precisam, na verdade, ter o que aqueles homens de Lucas, capítulo 11, versículo 54, procuravam fazer. Eles levavam Jesus a se contradizer em algumas coisas, para que eles pudessem ter do que acusá-lo. Muitas vezes é assim. Às vezes falam da gente uns para os outros e eles precisam das armas que nós daremos para que eles possam nos vencer. Não dê armas, não saia do sério. Mantenha o seu prumo, mantenha a sua serenidade e eles não terão como te atingir e te vencer. Um abraço!